Hi guys, my name is Lucas. I live here in the United States for 2 years and I have my channel to share with my people in Brazil the culture, that American culture, and share with the Americans and all the people in the world recipes. And today we're gonna do banana cake and I hope you like it. Nessa receita vamos precisar 3 bananas, 1 copo de farinha, 1 copo de açúcar, meio copo de maizena, 2 ovos, meio copo de leite, 2 colheres de sopa de manteiga, 1 colher de sopa de fermento em pó. Nós vamos bater todos os ingredientes, exceto o pó royal ou fermento em pó, e adicioná-lo no final. Em uma forma untada, você vai colocar a sua massa de bolo. Cortar 3 bananas. Adicioná-las no topo do seu bolo. Pré-aquecer um forno em 350 Fahrenheit ou 177 graus Celsius. Você vai assar esse bolo de 30 a 40 minutos, isso vai depender do seu forno, e aí está o seu bolo. E aqui temos o nosso bolo, muito fofinho. We have a lot of another recipes soon. Thank you for watching. Bye.